Aí, boa tarde, meus amigos. Hora de mandar ripa, galera. Hora de Gilbertão mandar ripa. O lift já trouxe Gilbertão. Agora é só vazar. Já fiz a suspensão aquela hora antes de eu sair. Pressionei o caminhão todo. Então, só tenho que mandar ripa. Fiquem ligados aí, tá, galera? Agora vamos para o tour da beleza, galera. Tá bonito, não é? Tá limpinho. Tudo que tava sujo, Gilberto deu uma geral. Tudo limpinho, os assentos limpinhos, tudo organizado. Agora vamos parquear o carro e mandar ripa. Tá, galera? Esse aqui é o presente dos amigos da Torre Maro do Brasil. O Paulão trouxe pra mim, tá aí no cantinho. Gilberto, veio uma camisola, uma blusa, manga comprida como essa. Já lavei, pronta para ser utilizada dentro em breve. E é nóis, tá, galera? Hora da verdade, meus amigos. Chegando na balança. 100% de certeza que vai me mandar para a balança, tá, galera? Me mandar passar fora, não acredito. Aqui são muito chato essa balança da Flórida, são chato demais. Vamos ver aí. Fiquem atentos aí, tá, galera? Vamos ver a sinalização lá em cima, que vai indicar para a direita. Olhem aí, direita, direita. Viram, galera? Lá vem a placa. Direita. Esses são chatos pra carambas. Eu não apoio. Graças a Deus. Nossa. Essa gente aqui, galera. Essa balança aqui é a balança mais chata que eu conheço. Eu não sei se é uma outra que ganha essa balança daqui da Flórida. É a primeira balança vindo de Miami. São muito chatos eles. E quem vem para Flórida é a última balança indo para Miami. Tá, galera? Tá vendo aí em frente? Já tem um colega possivelmente furou a balança e lhe pararam. Vão vendo aí, Bruno, vai dar uma aceleradazinha para vocês verem. Esse rapaz é bem provável que furou a balança e a polícia ali parou. É o que eu falo sempre, você furar a balança tem consequência. Dos dois lados, tá vendo? Do lado direito e do lado esquerdo. Bruno, dá-se uma segurada aí, Bruno. Eu vou vos contar, galera. É dos dois lados, porque aqui tem duas balanças. Tem a direita e um pouquinho mais à frente tem a esquerda. Então possivelmente os dois furaram a balança, eles mandaram parar. Aí vão ganhar multa por furar a balança. Possivelmente, eu não tenho certeza se dá ponto na carteira. E tem vezes que não compensa. Abasteci 250 galões, $900. Mas eu tenho um desconto bom. Eu estarei a pagar cerca aí de 800 e poucos dólares. Talvez 820, $815. Agora vou mandar ripa lá dentro, pegar minha nota, colocar gelo aqui e tentar mandar ripa o máximo suficiente. Só rodei ainda 7 horas e 50 e poucos minutos. Me resta mais 3 horas. Tá, galera? Olha isso aqui, o negócio do gelo. O negócio do gelo aqui é assim. Você vem, tira o gelo que você quer, quantos sacos de gelo você quer, e depois vai lá dentro pagar. Para vocês terem a mínima noção, o caminhonista pega o gelo, pode colocar no caminhão e mandar ripa. Mas aqui a educação faz com que as pessoas entrem lá dentro, ou primeiro pagam, depois vêm pegar aqui o gelo, ou pegam o gelo, vão lá dentro, pagam, e depois mandam a ripa, vão embora. Tá, galera?
Aí está a máquina do banho, que nós usamos para tirar banho, não só banho, mas também como pontos. Se você quer converter os seus pontos em dinheiro, tira uma senha aí, um papel, vai entregar lá, eles te dão uns plim plim plim. Ou para você comprar alguma coisa aqui. Aê, bom dia galera, agora é da suspensão. Suspensão é uma coisa que é mandatória, tá galera? Você tem que fazer todos os dias, após a suspensão e a suspensão. Tá um pouquinho inclinado para lá, mas eu vou conseguir ter a ideia aonde tá o óleo. Eu consigo ter a ideia aonde tá o óleo. Tá vendo o limite? O limite é aí, mas ele como tá um pouquinho inclinado para lá, você tem que ele tá mostrando aí, nesse ponto, um pouquinho mais baixo. Já sei que tem óleo suficiente. Agora vou ver a água do radiador. Em seguida, ver as correias. Tá bem, galera? Tem que olhar as correias todas, estão em condições. Ok. Só que essa água aqui eu não sei se eu vou abrir, porque ela está a criar pressão. Porque aquele motor está a trabalhar. Espera aí. Ah, não. Não tem pressão. Não conseguem ver vocês, mas tem água, tá galera? Dá pra vocês verem? Ela tá mais ou menos aqui. Vou tentar acrescentar um pouquinho para colocar no limite. Vou usar como plano o Marte e acrescento. Agora secar todos os pneus, você já costuma ver, e mandar bala. Mandar bala para onde? Vou pro banho. Tomar banho e depois mostro mais. Hoje tem banho! Isso aqui é um super apartamento, tá galera? Isso aqui é um apartamento sobre rodas. Ele geralmente tem APU, também tem gerador, tem banheiro. Tá vendo essa válvula que tá aqui? A válvula de descarga pro banheiro, tá? As águas negras, descarrega aí. Tem tanque aí dentro. Esse é o tipo de roda que o Gilbertão quer. É essa aqui, tá galera? Pra vocês terem uma ideia. Ela não é muito larga, tá vendo aí? É 315/80 R22,5. A roda aparece, o problema está no aro. Esse aro é da Coa que ele tem. Um dos melhores aros que tem é esse. É top 1000. Esse Gilbertão está precisando perder barriga o mais rápido possível e emagrecer um pouquinho também. Não vai dar certo, porque muito peso. Finalmente chegamos, meus amigos. Já chegamos, vamos descarregar amanhã de manhã. O caminhão está a trabalhar que nem um relógio, galera. Se vocês conseguirem voltar para alguns vídeos para cá, vocês vão conseguir notar o trabalhar do motor. Ou do caminhão. Está muito mais suave, tá, galera? Olha só como é que ele está aí. Tá ouvindo, né? Agora vou esperar aqui até amanhã de manhã. Geralmente eu paro lá na porta. Mas a porta lá tem um caminhão do lado esquerdo. E se eu parar, vai fechar, vai dificultar o outro lado. Então vou ficar por aqui, galera. Tô cansado. Vou descansar, tá, galera? Pra mim agora são 8 da noite. Então levanto amanhã de manhã por volta das 6. 6, 6 e meia. Aqui começam a trabalhar muito cedo. Tá, galera? É nóis. Dormi, mas dormi mesmo, tá? Aí, meus amigos, beleza? Eu falei pro rapaz que em 10 minutos vou tirar essa lona, galera. Agora vamos mandar ripa. Manda bala, Gilbertão. De volta, galera. Já terminei de fazer o meu trabalho. Vocês me viram desaparecido porque eu tava lá atrás, tá, galera? Tava lá enrolar o strap, enrolar a lona, os elásticos, tem que guardar tudo. Flatbed é muito material que você carrega, tá, galera? Então vou esperar que o rapaz aí termina. É um pouquinho lento o processo, porque ele tem que tirar as paletas daqui e levar lá, tá vendo aí? Leva lá dentro, aquele armazém. Eu acho que lá dentro ele tem que organizar bem.
Então por isso é que demora muito. Ainda não tenho carga. Também ainda é 7 e pouco. Devem ser quase 8 horas e pouco, alguma coisa, não sei. Então vou esperar alguma carga para ver para onde eu vou, porque ainda não sei para onde eu vou, tá galera? É assim que se trabalha, galera. É assim que se manda ripa. Meus amigos, já cheguei. O Gilbertão é o rei da tranqueira, tá galera? Não sei o que eu vou carregar, mas pelo visto vai ser algum equipamento. Tá vendo aí atrás? É só máquina, galera. Aqui é maquinário. Eu acho que eles aqui alugam máquinas e reparam. A companhia é essa que estão vendo aí. Eles têm várias máquinas lá. Aí tem uma lança desses aqui que eles colocaram lá para reparar. E eles também têm as planchas deles. Não sei como é que eles vieram contratar o Gilbertão. Ah, eu tô a desconfiar que eu vou levar aquilo aí. Não tenho certeza. Mas aparenta ser aquilo aí. E isso, a carga vai lá pra Indiana. E de Indiana ainda não sei novamente pra onde eu vou. Tá, galera? Gilbertão às vezes tem o planejamento da semana completo. Mas essa semana não teve nenhum planejamento completo. Por quê? Porque as cargas estão meio lentas. Então, aonde tem carga está a pagar mais ou menos melhor, é onde o Gilberto vai mandar bala. Tá, galera? Só que sem contar que até na segunda-feira próxima eu tenho que estar no Maine, antes da segunda-feira. Então, pra mim, hoje é segunda-feira e antes da próxima segunda-feira eu tenho que estar lá. Tá bom? Foi explicadinho, né? O sal aqui rebenta com o caminhão, tá? Tá vendo esse caminhão aqui? Já tava todo corroído. Deram um banho de tinta devido ao sal. Agora, galera, isso aqui. Olha isso aqui, como é que está? Tá parecendo que nem o meu. Todo arrebentado. É o sal, galera. Essa região daqui, Pensilvânia, colocam também tanto químico quanto lá em Maine. E aqui neva tanto, galera. Aqui não brinca. Neve aqui manda muita bala. Já estamos quase, galera. Daqui a uns 3 meses já vai começar a nevar. Começar a andar já com os casacos e tudo mais. Olha a roda dessa aqui, galera. Olha aqui a roda. É, meus amigos, o que o Gilbertão falou para vocês é mesmo que o Gilbertão vai carregar. Vou carregar aquela peça que tá lá. Já tava pronta. Eles chegaram agora e me disseram para parquear na lateral da máquina. Que eles vão carregar o Gilbertão. Gilbertão manda ripa sem piedade. Feliz, né? Tá aí, meus amigos, amarradão. Coloquei 4 correntes, 2 a puxar para trás, 2 a puxar para frente. E isso aqui são 20 e poucas mil libras. Será que coloco mais um strap aqui? Galera, sou meio enjoado. Acho que vou colocar um strap aqui e um strap lá em frente. É, vou colocar 2 straps, tá, galera? Eu aí vejo, sou meio... Ah, não, não vai dar certo aqui. Não vai dar, porque se eu colocar o strap aí, vai pressionar isso pra cima. Pode arrebentar isso aí. Mas tá bom. O importante é que tá firme. São 4 correntes e tá top. Hora de mandar ripa. 8 horas e 46 minutos. Eu acho que eu consigo chegar, galera. Deixa eu ver quanto tempo eu tenho. Eu tenho 8 horas e 58 minutos. Se eu não conseguir chegar, eu vou parar bem próximo já, galera. Tá? Vou parar muito próximo. E amanhã consigo descarregar cedo e voltar a mandar ripa. É pouco tempo de viagem. Tenho balança daqui a 382 milhas. Tem uma balança. Essa carga também não é muito pesada. São cerca de 20 mil libras. Tá vendo, meus amigos? É por isso que eu falo. Tem que estar sempre atento no retrovisor. Eu comecei a ver isso aqui. Mal ele soltou, comecei a ver ela balançar. E parei logo o caminhão, porque estava entrando muito vento aí.
e corria o risco disso aí saltar e bater num outro carro ali atrás, galera. É perigoso, tá? Agora vou ver se coloco uma cinta aqui para manter ele firme. E amanhã, quando eu chegar para descarregar, tiro a minha cinta. Eles amanhã vão colocar talvez um parafuso aí e vai estar top, tá, galera? Vamos ver como é que vai ficar. Espera aí. Agora já não folga mais, meus amigos. Agora já era. Já era. Tá, ver se eu for cagado, que o Tyra tem que ter sempre no caminhão. Tá apertado. Agora você jogar aí dentro. Ele aí não sai. Porque se você coloca ele aí dentro, sem colocar o Tyra, o vento vai começar a balançar. Depois isso aqui solta. Fica aqui a balançar. A balançar muito. E acaba danificando. Já aproveitando, dar uma revisada na carga. Tá tudo bem apertado, galera. Epa, olha aqui. Que Gilbertão doidão, galera. Nossa. Eu tava para usar outro sistema e acabei esquecendo de colocar isso aí na mala. Cabeça do Gilberto é doida. Muito doida. Tá bom. A mal que vem pra bem, tá? Foi bom ter acontecido isso. Aproveitei da conta, porque aqui onde eu tô a rodar agora não tem muita trepidação. O asfalto aqui é top, porque eu tô na... Como é que é isso aqui? Pensilvânia, Tony Parker. Mas talvez mais lá pra frente eu vou pegar um asfalto, que tem muita turbulência. Isso aí podia acabar soltando. O meu perigo não é isso aqui soltar e cair e perder, não. O meu perigo é soltar, cair no asfalto e danificar a roda de um carro ou danificar um outro carro, tá, galera? Esse é o meu perigo. É pra vocês verem bem, pra vocês verem bem, meus inscritos. Agora vou mandar ripa. Opa, essa lâmpada não está acendendo. Tem que trocar essa lâmpada. Tem lâmpada aí de reserva. Deixa eu dar uma revisada na carga. Sempre que para, tem que revisar a carga, galera. Só coloquei combustível 100 galões. Aqui não tem muito desconto. Só tá me dando cerca de quê? De 50 e tal centavos de desconto. Então, opa, bomba amanhã. Que possivelmente eu passe por lá, tem mais desconto. Lá o diesel na TA, acho que está 3,25 e 24. Bobo não sou. Olhem aí, meus inscritos. Bem limpinho, né? Com exceção dessa manchazinha que tem aí. Vamos ver daqui a pouco. Vai ficar todo borrado. É assim, é como se fosse a corrida, o gato e o rato. Você limpa, passa um tempo, suja de novo. Limpa, passa um tempo, suja de novo. Eu não apoio. Tem umas aí que é 3 horas para rodar, né? 2 horas e 56 para rodar. No logbook, acho que tem umas 3 horas para rodar. Agora me lasquei, galera. Troquei o certo para o duvidoso. Tinha aí um rest area, uma área de descanso. Tinha bastante lugar. Eu saí de lá, resolvi cruzar já o estado de Indiana e parar cerca de 8 minutos de onde eu vou descarregar. É bom, mas o problema é que não tem lugar, galera. Agora sim, me lasquei. Acabei de chegar aqui agora e não tem lugar para parquear. Tô bem lascado. Esse Google Maps safa muito, Gilbertão. Eu vi esse ângulozinho aí pela imagem do satélite. Eu vou descarregar aí. Tá, vendo, galera? Onde tem essas coisas brancas aí? Eles aqui fazem a reciclagem desse material aí. Então, eu parei aqui. Tem um pouquinho de capim aí, mas antes de eu colocar minha roda nesse capim, eu primeiro fui lá olhar. Olhei tintim por tintim, tá, galera? Tem que ficar muito atento, devido metais, coisa do gênero. Então eu olhei tudo tintim por tintim. Esse colchão tava mais ou menos aqui, eu puxei ele e coloquei lá. Agora vou descansar, galera. A gente se vê amanhã de manhã, tá? Bom dia, meus amigos. Vou mandar ir para lá dentro para saber aonde eu vou descarregar isso aí, de que lado eu paro. Porque dá para ver que é muito apertado. Agora, meus amigos, vocês acham que aqui tem geradores que sobra ou não? É tanto de gerador que tem aqui empilhado, galera. É muito gerador. Eles aqui acho que consertam e revendem. Eu tava vendo aqui no histórico, na internet, tá dizendo isso aqui, que eles revendem geradores. Alguém já passou o Gilbertão. Gilbertão dormiu muito. E alguém já me passou, tá vendo? É por esse motivo que eu queria vir saber primeiro. Então, já estou a ver o que o colega está tendo dificuldade. O que é que eu vou fazer?
vou para frente e vou entrar já de trás, de uma única vez. Porque entrar de frente para depois sair fica complicado. Melhor entrar de trás. Não, material que eu carreguei, é o mesmo. É o mesmo. Possivelmente ele carregou ontem primeiro. Só que ele talvez ficou parado aí no truck stop. Ou veio carregar já o reparado. Dá pra ver, né? É, acho que ele deveu carregar, não sei. Vocês não acreditar. Primeira vez da minha vida eu vi um motor V8 no gerador. Olha, e a gasolina, tá? Eu nunca vi motor a gasolina. Desculpa até falar V8. Já vi V8, V12. Uma vez eu mostrei um gerador lá, que acho que era V12. Mas diesel, agora a gasolina no gerador, isso aqui eu nunca tinha visto. Agora vocês imaginam o quão silencioso é isso aqui. Quando tá com escapamento, menos silencioso do que o diesel. Tá me comparar em relação ao diesel e a gasolina. E a gasolina, tá? É novinho, galera. Por que que os cheiradores vão parar aqui? Talvez comprar. Ah, e são vários. Tem aquele, tem esse. Será que deu algum problema? Isso parece ser novo. Parece que nunca funcionou, galera. Geralmente há empresas que quando fabricam geradores, se elas não conseguem vender todos e já tá chegando remessas novas, aí elas começam a mandar para esses lugares aqui. É top, né, galera? Mas a gasolina, você deve gastar muito combustível. Tá bom, vou esperar aí o rapaz, vão tirar o último dele. Em seguida eu vou recuar, vou entrar de trás. Ele trouxe dois pequenos e eu trouxe um único grande. Isso é a diferença. Adeus, carguinha. Tá vendo, né, galera? O que eu trouxe dá mais ou menos dois do que aquele outro colega trouxe. Esse é mais pequeno. Veja aí e veja esse. É a única diferença. Tô apanhando pra caramba, tá, meus amigos? Essa companhia aqui, só nessa região, tem 4 ou 5 prédios. E já fui em 1, 2, não é. Agora cheguei nesse aqui, não tem entrada. Vou mostrar pra vocês assim que eu encontrar o lugar e começar a carregar, tá, galera? Deixa eu procurar aqui o lugar, porque já rodei tanto. Já descobri o lugar, tá? Meus amigos, o material que eu trouxe é semelhante isso aí. Tá vendo? Ar-condicionado para as indústrias, para refrigerar alguma coisa aí dentro. Não sei exatamente, mas é alguma coisa. Você deve saber melhor do que eu. Agora tem 1, 2, 3 caminhões à minha frente. Vou lá fazer o check-in. Em seguida, ver como me carregar. Pelo visto, já vi que aqui demora um pouquinho para carregarem. Eu sempre vou na Google e pesquisar. Já deu para ver que tem muito motorista a reclamar. Carregamento aqui é lento. De novo a mesma carga. Aqui tem um montão de regalia, galera. Não pode gravar lá dentro. Depois de você amarrar, eles é que colocam as cintas. Bem dizer que direciona as cintas, onde você vai colocar as cintas. E depois de você amarrar, vem uma senhora inspecionar a carga toda, aquela que tá lá. Mas não vai dar um zoom, essa senhora tá aí. Ela vem para aqui inspecionar essa carga, se tá tudo bem. Galera, aqui o bicho come, se você não faz as coisas certas. Galera, agora eu vou mandar vir para tá? Meus amigos, espero que vocês tenham gostado. Inscreva no canal, partilha nosso canal. Vídeo quarta e sábado para vocês. Tudo de bom, um ótimo dia, uma ótima quarta-feira e a gente se vê no sabadão.